Oi, gente linda! O vídeo de hoje é um do it yourself e eu vou ensinar vocês a fazer essas duas coroas de flores super fofas e lindas. Essa aqui usando só florzinhas mesmo, aquelas com arames. E essa aqui usando as florzinhas, umas outras de plástico e cola quente. De flores, só usando flores, você vai precisar de essas florzinhas pequenininhas, que são buquezinhos de rosas aqui, assim. Eu comprei essa cremezinho e essa branquinha. Ela sai inteirinha do buquezinho. E essa é a vantagem, porque ela já tem um arame. Então a gente vai fazer apenas juntando uma na outra. Você vai posicionar elas assim, colocar uma na metade da outra e esse finalzinho com o outro você vai torcer. Você vai fazendo isso até ela formar uma coroa grandona, até ela ir fazendo o formato da cabeça. Aí você vai medindo sempre como é que vai ficando, até ela ficar assim. Eu já fiz um tantão aqui, ó. Ela vai ficando assim, aí você vai podendo moldando as florzinhas e depois você junta com a próxima. Vou colocar um branquinho aqui no meio. Caso você queira fazer com flores que não tem arame já, eu vou mostrar depois como é que faz. Eu fiz uma também com essas rosinhas brancas e uma flor rosa que veio sem arame. Eu já vou ensinar pra vocês depois também como é que fica. Ó. Eu só vou juntar os dois. Medir a minha cabeça, se fica mais ou menos certinho. E eu vou só aprendendo depois que ele vai ficar assim. Ó, aí caso você queira uma que não tenha. Ó, eu comprei também essa flor aqui, que não tem arame, ó. Ela sai, ela fica assim. Aí eu peguei, passei um pouquinho de cola quente e só prendi na ponta. Ó, dá pra ver aqui a cola quente. Eu já medi ela, tá tomando minha cabeça. Aí eu só vou pegar esse final aqui e juntar com o começo. Daí eu vou também torcer ele assim. É só colocar na cabeça e tá pronta a coroa de flores. Espero que tenham gostado, gente linda. Beijos. Também, beijo. Vamos florar essa aqui também.